pressure. No more time. Can we make a move? Overthinking. You and I. What do we have to lose? Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through. A way to break through. Olá, Votuporanga, tudo bem? A Construtora União já faz parte da construção civil aqui no seu município e a partir de agora teremos sede muito próximo ao centro da cidade. Logo mais, vocês terão todos os endereços e informações para que você possa realizar o sonho da casa própria, assim como esse cliente, o Marcos, que adquiriu essa casa dentro da modalidade terreno e construção, contendo 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e lavanderia. Tudo isso dentro do projeto Minha Casa Minha Vida, com parcelas decrescentes, onde você pode dar o seu FGTS como entrada. A Construtora União vai ajudar você com todos os especialistas presentes lá na nossa sede e a gente conta com você e com a sua cidade, assim como já fizemos mais de 10 sonhos realizar aqui nessa cidade, o seu pode ser o próximo. Aguardamos vocês. Construtora União, você sonha, nós realizamos.